There is nothing you cannot do. I stand amazed in your presence. There is joy, peace, and hope. Yeah, there's no one like you, Jesus. There's no one like you. In all the earth, nobody like you, Jesus. There's no one like you. You do mighty, you do glorious. You're a faithful God, awesome is your name. You do mighty, you do glorious. You're a faithful God, awesome is your name. I stand amazed. Graça e paz, queridos. Graça e paz. É, tentando aqui fazer a live com esse aplicativo, né, para ver aqui como que vai ser. Né? Se for um bom aplicativo, né, estaremos a fazer live. Né? Estou tentando aqui, né, para poder fazer um tipo de live profissional, live um pouco mais avançado, né? E quero, neste momento, saudar você que está assistindo aí, né? Dizer que Deus possa te abençoar tremendamente, grandiosamente, em nome de Jesus, e que o Senhor possa fazer coisas grandes em sua vida, em nome de Jesus. Louvado seja Deus, louvado seja Deus. É, quero falar um pouco da palavra do Senhor no dia de hoje, né, dizer que Deus possa abençoar a tua vida tremendamente, em nome de Jesus. Louvado seja Deus. Então, vamos aqui, né, momento da palavra do Senhor. É, vamos aqui entender algo muito, muito importante, né, nesta bela hora que eu vou estar a falar aqui, né, seja bem-vindo. É, há dias atrás, acho que há semanas atrás, há uma semana ou há duas semanas, não me lembro muito bem, mas só sei dizer que foi agora, né, e... Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Né? Eu falei o seguinte, que demônios, eu falei que demônios, né? Demônios, eles são torturados. Entende uma coisa? Eu falei o seguinte, que demônios, eles são torturados. Demônios, eles são torturados, eles são torturados. Eles são torturados, demônios. Eles são torturados, demônios. São torturados quando falha uma missão. Eu falei que demônios, eles são torturados quando eles falham uma missão. Eles são torturados. Como assim?
Se você for a perguntar, assim, como posso dizer? Se você for a perguntar os satanistas, né, eles vão te falar, né, vão te falar que eles são muito fiéis, né? Eles são muito, muito, muito mais fiéis. Eles são muito fiéis, por quê? Porque eles têm medo de serem castigados. Satanistas são muito sérios, são muito fiéis ao mestre deles, sabe por quê? Porque eles têm medo de serem torturados e têm medo de serem mortos. Entende? Agora, nós cristãos não temos muito medo do nosso Deus porque ele não nos mata. Está a ver? Então, nós às vezes somos muito ingratos. Como Deus não nos mata, Deus não nos castiga, né? Nós aí acabamos por fazer o que nós queremos. Queridos, é algo muito triste, né? Mas satanistas, por isso que satanistas são muito sérios. Satanistas são muito, muito sérios e são muito estratégicos, porque ele faz tudo por tudo para poder o quê? Ganhar aquela alma ou poder o quê? É cumprir, né, com aquilo que precisa ser cumprido, né, com aquilo que precisa ser feito. Eles fazem o máximo possível para quê? Para alcançar o que eles desejam alcançar. Entende? Porque ele sabe que são torturados. Deixa eu entrar na palavra aqui. Você pode dizer o seguinte: ah, pastor, isso não é bíblico, porque não está escrito na Bíblia. Amém. A palavra diz no livro de João, capítulo 21, versículo 25. A palavra diz que tem muitas coisas que Jesus Cristo falou, fez, né? Mas não está escrito. Não está escrito. Porque se fosse escrito, nem o mundo inteiro não caberia os livros que poderia se escrever. Então, não me confunda aqui, né? Não me confunda e não me ache como alguém que está a pregar heresia. Eu sei muito bem do que estou a falar aqui. Sei muito, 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 muito bem. Tenho consciência do que estou a falar aqui, entendeu? Por isso que não fique preocupado em si, que, ah, não, está a falar heresias. As pessoas têm a liberdade de interpretar como elas quiserem. As pessoas têm liberdade de interpretar, de traduzir, de falar o que eles quiserem, né? Porque o que acontece? Pessoas que nunca tiveram experiências sobrenaturais, se você for a falar algo sobrenatural, vai confundir com heresia, vai confundir com a mentira, entende? E tem pessoa que fala assim: ah, isso não é verdade, porque não está escrito na palavra. Amém. O adultério está escrito na palavra, mas por que que as pessoas continuam a adulterar? O fato de alguma coisa não estar escrito não quer dizer que não existe. Você precisa entender que antes, né, antes de Moisés ser entregue, né, os 10 mandamentos, já havia mandamento, já havia lei. Porque se não existisse lei, então a maldição, né, a maldição que Noé falou para cá não poderia acontecer. Mas aconteceu por quê? Você não precisa saber daquelas coisas. É que nem uma criança. Uma criança não sabe, né, que naquela tomada aí tem corrente elétrica e se colocar dedinhos, aí vai que vai sofrer esticão. Mesmo sem saber, ele basta colocar e aí logo vai ter esticão, independentemente de saber ou não. Entendeu? Independentemente de saber ou não, a lei nunca deixa de funcionar porque você não conhece a lei. Tá percebendo? É por isso que várias vezes, né? Várias vezes, lá em Moçambique, eu digo Moçambique, né? É proibido, é extremamente proibido você parar perto de um quartel, né? Quartel militar. É proibido. Se você parar por 1 minuto só, eles vão te pegar, vão te castigar. E você vai dizer assim: ah, aqui não tem uma placa escrita aqui que é proibido estacionar, proibido parar, proibido aqui. Eles vão dizer o seguinte: e não precisa. Eles vão te perguntar: você vive aonde? Você vai dizer: ah, vivo aqui nessa cidade aqui. Vai dizer: tá bom. Se você vive nessa cidade aqui, é porque sabe que aqui é proibido parar. Você diz: não, mas eu não sabia. Vão dizer que não. Você não sabia, mas terá que trabalhar. Você vai trabalhar mesmo. Vão te dar punição. Entende? Então, é mais ou menos assim. É mais ou menos isso. Existe coisa que não está escrito na Bíblia, mas por causa da revelação da palavra, você vai entender que está escrito. Entendeu? E olha só, os fariseus, só para te fazer entender aqui, não estou aqui para falar nada de heresia. Estou aqui para falar coisas de experiências próprias, também tem uma base bíblica. Entendeu? Por isso que eu vou te explicar uma coisa muito importante. E gostaria aqui de falar para você, né, que o mundo espiritual, né, ou seja, o mundo físico, o mundo natural, muitas coisas que acontecem no mundo natural são coisas que acontecem onde?
E são coisas que acontecem também exatamente no mundo espiritual. São coisas que acontecem justamente no mundo espiritual. Né? Aqui no mundo existem crimes, né? Existem crimes dolosos, existem crimes culposos, entendeu? Então, no céu também não é diferente, no mundo espiritual também não é diferente. Também não é diferente. Por isso eu quero convidar você a não errar. Você pode interpretar como você quiser, mas é a minha missão de falar a verdade. Demônios são torturados quando falha uma missão. Até tem agente de Satanás que são torturados, que são decapitados, né? que são, como posso dizer, entrocidados. Agente satânico sofre, satanista, diabo, Satanás, não tem piedade com aqueles que trabalham com ele, que trabalham para ele, não tem piedade. Agora, se diabo tortura até os que trabalham para ele e com ele, imagina você que não trabalha com ele. Imagina você que é ser humano. Que estrago ele vai fazer? Agora você consegue entender? Se demônio não tem nenhum pingo de piedade com aqueles que fazem parte do reino dele, imagina você que faz parte do reino de Deus. O que ele vai fazer com você? É por isso que nós precisamos ter consciência disso, queridos. Satanás não brinca de ser Satanás. Diabo não brinca de ser diabo. Por isso que cristão não pode brincar de ser cristão. Né? É, não somos justos, não somos perfeitos. Até me dói falar isso. Não somos justos, não somos perfeitos. Me dá vergonha até de falar isso. Me dá vergonha. Ah, Jesus. Me dá vergonha de falar isso. Mas é a minha missão falar aqui. Então, vamos entender aqui uma coisa muito importante. Vamos no exemplo de Pedro. A palavra diz aqui, né, que houve perseguição, né, na era dos apóstolos. Houve perseguição, né, e Pedro e Tiago foram presos. Está no livro de Atos dos Apóstolos. Atos dos Apóstolos. Glória a Deus. Atos dos Apóstolos. A palavra diz assim. Você pode ler a partir do capítulo 12, versículo 1 até mais adiante. Mas eu vou ler um pouco, só para não levar muito tempo nessa live. Atos 12, 5, diz assim. E assim Pedro estava preso e era vigiado pelos guardas. Mas a igreja continuava a orar com fervor por ele. Primeira coisa, os demônios não são torturados quando falha a missão de qualquer pessoa. Demônios são torturados quando falha a missão de destruir a igreja. Quando eles não conseguem destruir uma igreja, né? Quando eles investem todos os meios, todas as ferramentas, todas as estratégias e não dá certo, eles são torturados. Igreja que ora, igreja que busca, igreja que clama, igreja que adora, igreja que é firme, igreja que é inabalável, igreja que não se rende, igreja que não se envergonha, igreja que não toma posse desse mundo, né? Igreja firme, igreja reta, igreja íntegra, quando ora, quando busca, quando clama, quando invoca, quando não se rende, quando não se humilha diante do mundo, mas se humilha diante de Deus. Ei, Satanás não tem nenhum êxito contra essa igreja. Satanás pode mandar legiões de demônio, ele não tem êxito contra essa igreja, né? Não tem êxito, ele não consegue derrubar essa igreja. Então, o que ele faz? Ele castiga aqueles demônios. Ele castiga aqueles demônios. E quando ele manda outros demônios para lá e também não consegue, o que Satanás faz, ele vai pessoalmente. Por isso que tem igreja que o diabo vai pessoalmente. É por isso que pastor vigia. Nem todos que vêm na sua igreja vieram para se converter. É por isso que nós, pastores, temos que ter espírito de discernimento. Senão vamos receber... Vamos receber o quê? Vamos receber, como posso dizer? Vamos receber agentes de Satanás disfarçados. Eu conheço pessoas que se transformavam em mulheres e vinham na igreja, também ia no altar, recebia oração,
aceitava Jesus como Senhor e Salvador, e o pastor ficava feliz porque recebeu novos membros, enquanto que recebeu a gente de Satanás. Aí essas mulheres pediam o WhatsApp do pastor, né? Pediam o WhatsApp do pastor, queriam um atendimento a sós, né? Com o pastor. Aí chegava, o pastor não resistia, e depois caía na fornicação, ou seja, no adultério. Aí o fogo do Espírito Santo saía, o fogo se apagava, a lâmpada se apagava, o Espírito Santo sai, e ele fica sem a unção, fica sem a graça, e ele morre espiritualmente. Aí, aqueles agentes que um dia se converteram na igreja, não vê mais. Entendeu? Então, é por isso que nós, pastores, precisamos muito ter o espírito de discernimento. Ei, quem não tem o espírito de discernimento, vai confundir anjo caído com anjo de luz. Vai confundir a unção de Deus com a unção maligna, querido. Satanás também unge os que fazem parte do reino dele. Satanás também unge os que fazem parte do reino dele. Satanás também unge os que fazem parte do reino dele. Satanás também unge os que fazem parte do reino dele. Entenda isso. Satanás também unge com as unções malignas os que fazem parte do reino dele. Por isso que nem todo pastor tem a unção de Deus. Existem pastores que é do diabo, que tem a unção satânica. Você pode dizer, ah, mas ele cura, ele liberta, ele faz aquilo. Sim, ele cura, liberta. Isso não é novidade, isso. Diabo perdeu o privilégio, mas não perdeu o poder. Entendeu? Diabo, ele... Muitos interpretam mal a palavra. Muitos dizem que há demônios, né? Demônios, ou seja, diabo não tem poder. Querido, é mentira, diabo tem poder, sim. Você pode dizer, uau, mas quem tem poder não é Deus. Ei, Deus não tem poder, Deus é todo poderoso. Porque quem tem, pode não ter, entendeu? Agora, quem é todo poderoso, ele nunca vai perder o poder, porque ele é todo poderoso. Por isso eu falo que diabo é poderoso, agora Deus é todo poderoso. É por isso que um cristão firme é mais poderoso do que diabo. Ah, você pode dizer, ah, pastor, você está a falar heresia nessa live. Escuta, querido, escuta bem. Escuta bem. Existe cristão que é forte do que o diabo. Eu conheço pessoas mais perigosas do que o próprio diabo, Satanás. Eu conheço pessoas perigosas no mundo espiritual do que o próprio diabo Satanás. Eu falo que pode fazer uma cumba com o tamanho do oceano, não vai pegar. Por que não vai pegar? Porque existem pessoas, eu não vou falar eu, para não se sentir que eu estou me auto-exaltar, né? Não vou falar eu, vou falar sempre dos outros. Vamos na palavra aqui. A palavra de Yancy, Yancy Pedro estava preso e era vigiado pelos guardas, mas a igreja continuava a orar com fervor por ele, né? E, glória a Deus, aqui diz que o anjo, né, naquela noite o anjo veio, não sei o que, deu livramento ao Pedro, tudo mais. Aí Pedro saiu, Pedro pensava que estava a sonhar, enquanto que era tudo real. Pedro não estava a sonhar, não, era tudo real. Então escuta uma coisa. E aqui no 18, a palavra diz assim: quando amanheceu, houve uma grande confusão entre os soldados, pois eles não sabiam o que tinha acontecido com Pedro. Herodes mandou que o procurassem, mas não o acharam. Então, depois de fazer perguntas aos guardas, mandou matá-los. Então, depois de fazer perguntas aos guardas, mandou matá-los. Depois disso, Herodes saiu da região da Judeia e ficou algum tempo na cidade de Cesareia. Queridos, escuta uma coisa aqui. Você conhece essa história? Pedro e Tiago foram presos, né? Foram presos por causa do evangelho, por causa de anunciar Jesus. Tiago foi decapitado. Mas a igreja estava em constante oração, Pedro foi solto, né? Deus enviou anjo lá na cadeia e Pedro foi solto. Aí a palavra diz que Pedro saiu e foi embora, certo? Pedro saiu e foi embora.
Mas a palavra nos revela uma coisa, né? Que no dia seguinte os guardas repararam, viram que não tinha Pedro. Não conseguiram ver Pedro. Aí o rei Herodes mandou que procurasse. Mandou aqueles guardas procurar Pedro. Pedro foi procurado e não foi encontrado. Daí ele fez um monte de perguntas. Você sabe quais são as perguntas que se fazem quando alguém foge da cadeia, sabe? Né? Meu Deus. Queridos, naquela época não havia câmera de vigilância. Se fosse agora, né? Se fosse agora. É por isso que às vezes eu falo o seguinte, que às vezes anjo não aparece na prisão com medo de ser filmado por tanta câmera de segurança que tem. Né? É brincadeira que eu falo. É uma brincadeira. Mas precisamos saber, queridos, né? Aliás, a palavra diz que Herodes mandou procurar Pedro. Como não encontraram, né? Aí Herodes começou a fazer um monte de perguntas para os guardas. Começou a perguntar, como aconteceu isso? Porque não havia câmera de segurança. Como aconteceu? Por quê? Eu queria decapitar o cara. E vocês soltaram ele. Enquanto que os guardas não soltaram ninguém. Tudo foi algo sobrenatural. Porque o sobrenatural tem poder sobre o natural. O natural não tem poder sobre né, para com o sobrenatural. Mas o sobrenatural tem poder sobre o natural. Por isso que demônios têm poder sobre os homens. Por isso que demônios têm poder sobre os corpos. Mas quando esses corpos estão carregados com o sobrenatural, eles têm poder sobre o quê? Sobre os demônios. Entende? Então, é mais ou menos assim como funciona. Aí a palavra diz que depois de muitas perguntas que o Herod fez, eu estava aqui imaginando o Herod fazendo pergunta, né, com toda bravura, com toda fúria. Meu Deus! Aí os guardas começaram a tremer. Aí Herod disse que não somente vou fazer pergunta, não somente vou ficar bravo, mas como eu queria decapitar Pedro e vocês soltaram e vocês falharam, né? Eu vou decapitar vocês, eu vou matar vocês. Como eu queria matar Pedro, não consegui por vossa causa. Agora eu vou matar vocês. É justamente assim como o diabo faz. Os guardas não era guarda de Pedro. Os guardas estavam sob a autoridade de rei Herodes. Querido, a nossa pastora sempre fala, né, que Deus fez ela juíza para entender o mundo espiritual. Né? Isso é verdade, é verdade. É verdade. E você sabe muito bem, né? Você que é comandante da polícia, você sabe. Você sabe, é você que é chefe, né? Quase de um presídio. Você sabe o que estou a falar. Quando alguém, né? Quando um recluso foge, que está, né, sobre a guarnição ou sobre a proteção de segurança de carcereiro X ou tal, o que vocês fazem? Vocês dão um castigo, não é isso? Vocês fazem assim. Vocês aplicam uma lei, né, sobre ele. Então, é justamente assim, porque o mundo espiritual, queridos, o mundo físico, né, é um reino e tem leis estabelecidas nesse reino. Né? Aqui no Brasil, o Brasil é uma nação e tem um rei, né, que é um presidente, tem ministros e aqui tem lei, certo? No mundo espiritual também não é diferente, Existe rei, né? Quem é rei é porque tem um reino. E um reino está repleto de leis. E essas leis têm que ser cumpridas. Têm que ser o quê? Têm que ser colocadas em prática. Tanto o mundo espiritual, tanto o mundo físico também tem leis. Está legido, né? por leis. Está certo? Então, Herod começou a interrogar, depois de interrogar, e mandou matar aqueles homens. Foram mortos. Então, diabo também faz a mesma coisa. Ele mata. Diabo, ele fala, faz a mesma coisa. Ele também mata. Diabo também mata. Já que vocês falharam uma missão, eu vou acabar com vocês. Eu vou acabar. Diabo, ele faz. Nem todos os demônios são mortos. Nem todos. Somente são punidos e são castigados.
São punidos e são castigados. São punidos e são castigados. Por isso que demônios não brincam de ser demônio. Por isso que demônios são muito sérios. Por isso que macumbeiro, bruxo, adivinho, encantador, cartomante, não tem vergonha. Sabe, queridos, se existem pessoas, né? se existe seres que são sérios em ganhar almas, são demônios. Demônios são sérios em ganhar almas para o inferno. Se existem pessoas que são sérios em ganhar almas, são agentes de Satanás. Ah, o pessoal é sério. São sérios. Porque eles sabem, se não fazer aquilo, vão o quê? Por isso eles não têm vergonha. Enquanto que os cristãos procuram fazer o quê? Banner, postar, né? Esperar um dia marcado para pregar, para ganhar almas. Enquanto que a gente, Satanás, não precisa de banner, não precisa de publicidade, não precisa convidar pregador famoso, cantor famoso, né? ou fazer um show gospel, não precisa para eles ganhar almas. Eles mesmo hoje podem ganhar 100 almas hoje, porque eles são sérios. É por isso que a maçonaria está se alastrar no mundo com muita facilidade. Sabe por quê? É porque maçons são sérios do que os evangélicos. Os maçons são tão sérios do que os cristãos. São tão sérios do que os cristãos. E você tem que saber isso. E você tem que saber essas coisas. Os maçons são tão sérios do que muitos evangélicos. E isso não pode ser assim. Isso não pode ser assim. Nós precisamos ser sérios. Demônio faz isso porque tem medo de ser torturado. Agente Satanás faz isso porque tem medo de ser o quê? Torturado, de ser castigado. Mas nós cristãos, como não temos medo de ser castigado, e nós não somos sérios, então não é assim. Nós precisamos da seriedade. Precisamos da seriedade. É por isso que Satanás investe pesado para acabar com o libertador. Satanás investe pesado para acabar com o libertador. Ele investe pesado. Muito, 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 muito pesado mesmo. Muito pesado mesmo. Ele investe pesado. Satanás investe pesado para acabar com o libertador. Ele investe pesado para acabar com o libertador. Investe pesado. Eu sempre falo que Satanás, por causa de um cristão, ele pode destruir muitas vidas. Só para você ter uma ideia, muitos acidentes que acontecem no ônibus, no carro, muitas mortes que acontecem nos acidentes, não é por causa de todos que estão no carro ou naquele ônibus. Pode ser por causa de um ou dois cristãos, só que o diabo está fazendo aquele estrago. Só que a verdade é que o diabo falha sempre. Os pensamentos do diabo é o seguinte: ah, eu posso conseguir, mas não consegue nada. Os pensamentos do diabo é o seguinte: eu consigo, eu posso, eu faço, eu sou capaz. Enquanto que ele não consegue nada. Deixa eu ver aqui. Os pensamentos do diabo é assim mesmo: eu posso, eu consigo. Ah, o que é isso, meu Deus? Eu posso, eu consigo, eu posso, eu consigo, eu posso, eu consigo. Ah, enquanto que ele não consegue nada, enquanto que ele não consegue nada, só é uma mafia que o diabo está fazendo. Desde que o cristão ande na verdade, no temor, na integridade, na santidade do Senhor, ele nunca vai apanhar do diabo, nunca vai apanhar do diabo, sempre vai ser vitorioso. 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 Mas a partir do momento em que o cristão ande erradamente, ande sem conserto, ande sem arrependimento, ande sem conversão, ande da forma que ele quiser, sempre terá problemas. Sempre vai apanhar. Somente descrente é que vai apanhar do capeta. Somente descrente que vai apanhar do capeta.
Somente descrente, eu tinha parado aqui a ligação. Somente descrente que vai apanhar do capeta. Somente descrente que vai apanhar do capeta. Aleluia. Somente descrente que vai apanhar do capeta. Somente descrente que vai apanhar do capeta. Mas cristão não tem como apanhar do capeta. Cristão, ele não tem como apanhar do capeta. Cristão não tem como apanhar do capeta. Porque ele tem Deus. Ele tem Deus. Por isso que, queridos, vamos ser sérios diante de Deus. Vamos ser sérios diante de Deus. Vamos ser muito sérios diante de Deus. Não por medo de castigo, mas sim porque nosso Deus, ele é um Deus fiel. É um Deus que merece o melhor. É um Deus que merece ser reverenciado, ser adorado, ser glorificado. Vamos ser sérios diante de Deus. Você vai ver que a mão de Deus vai ser tremenda, poderosa em tua vida. A palavra diz que Deus não é homem para mentir, nem filho de homem para se arrepender. Deus é Deus, ele é poderoso, ele é forte, ele faz as coisas acontecerem. Né? Que Deus possa te abençoar tremendamente em nome e no sangue de Jesus. Que Deus te abençoe poderosamente em nome e no sangue de Jesus. Em nome do sangue de Jesus. Por isso que a gente de Satanás são muito sério, muito sério, muito sério mesmo, muito sérios a gente de Satanás, porque eles sabem disso que eu estou a falar aqui. Tortura. Até outros são mortos. Eu conheço pessoas que já foram tentadas por diabo várias vezes. Né? Diabo, ele enviava agentes dele, meninas, enviava meninas para acabar com esse homem. Mas não tinha sucesso, não tinha sucesso. Aí o diabo teve que se incorporar, né? teve que se transformar, se é mulher, e veio pessoalmente aonde está essa pessoa. Chegou lá, mesmo assim não lhe conseguiu, porque essa pessoa era demasiadamente forte no mundo espiritual, era muito mais perigoso. Tinha dom de discernimento. Ele conseguia, mesmo o diabo transfigurar-se em anjo de luz, vir até ele. Ele conseguia saber que esse aqui não é anjo de luz. Esse aqui é o diabo disfarçado. É o diabo disfarçado. Ele repreendia na hora, o diabo explodia e ia embora. Né? E várias pessoas, né, que foram vários satanistas que foram enviados para poder acabar com esse homem, não conseguiu. Né? Aí um deles foi morto, foi, como posso dizer, foi esquartejado por causa disso. Né? Demônio, então, diabo ele faz assim, diabo não tem piedade com os que trabalham com ele. Agora imagina os que não trabalham para ele ou com ele. Ele vai fazer festa mesmo. Né? Por isso que vamos ser sérios. Eu quero fazer minha pequena oração aqui em nome de Jesus. Querido Pai, querido Deus, Jeová Adonai, Jeová Shalom, eu oro agora, neste momento, sobre a vida dessa pessoa, sobre a vida desse homem, desta mulher que está aqui nesse lugar. Pedimos, ó Pai, que a Tua graça, a Tua glória venha se manifestar na vida dela, que o Senhor venha fazer coisas grandes, que o Senhor venha operar, que o Senhor venha operar, venha agir, venha agir, venha agir, venha agir, em nome e no sangue de Jesus. Eu repreendo todo o mal, repreendo toda a ferramenta preparada do inimigo contra a sua vida não prevaleça. Eu profetizo que o ano 2022 seja o ano de bênção, seja o ano de grandes coisas, de grandes realizações, que a mão do Senhor Deus Todo-Poderoso venha estar sobre a sua vida, que o ano 2022 seja o ano de novas coisas, que o ano 2022 seja o ano em que a mão poderosa do Senhor vai ser notória, que a presença do Senhor venha estar na tua casa, em tua vida, em tua família, tudo que você impor as mãos, aonde pisar a planta dos pés, que haja graça, haja luz, haja fogo, haja manifestação da grandeza de Deus. Aleluia, que a mão poderosa do Senhor venha agir em tua vida, que a mão poderosa do Senhor venha arrancar aquela dor, aquela coisa que te perturba, seja removida em nome de Jesus. Muito obrigado, Deus. Eu determino sobre a sua vida, determino sobre a tua vida, que a grandeza de Deus venha se revelar em sua vida. Aleluia. Aleluia, que a grandeza de Deus venha se revelar na sua vida. Seja bem-vindo a essa live. Doença que possa te largar right now, agora, right now.
I command sickness spirit light right now in the name of Jesus, em nome de Jesus. Eu declaro e decreto que haja falência dos planos do inimigo. Nenhum plano do inimigo vai prevalecer. Somente a graça e a grandeza do Senhor venha se revelar em tua vida, que a mão poderosa do Senhor venha se revelar em sua vida, em nome de Jesus. Que o ano de 2022 hoje seja o ano onde a grandeza de Deus vai se revelar. Ah, que a mão do Senhor venha estar estendida de dia e noite sobre a sua vida. Ah, meu Deus, eu declaro nesta bela manhã, em nome de Jesus, que a mão poderosa do Senhor venha te tocar, venha resplandecer o rosto dele sobre a tua vida. Que Deus possa te agraciar, você com a tua família, que você possa dar a volta por cima, em nome de Jesus, que você possa dar a volta por cima, que você possa dar a volta por cima, a volta por cima, a volta por cima. Todo demônio que estava prendendo a tua vida, tudo que você tem de mais sagrado, declaro que no ano 2022, diabo, demônio vai ter que soltar, diabo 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 vai ter que soltar toda unha que está nas mãos dele. Aleluia. Eu declaro e decreto com toda a autoridade, em nome de Jesus.